Fala gente, bem-vindo a mais um vídeo do canal. Estou aqui no condomínio Enseada, estou aqui na praça aqui de uma ilha. E hoje eu quero te mostrar essa casa que fica aqui em frente à praça. Essa casa aqui de 300 metros quadrados, mobiliada, decorada, com piscina, terreno diferenciado, na beira do lago. Vamos lá conhecer ela comigo? Acabei de sair aqui da nossa praça de lazer. Hoje venta muito, aliás, essa semana está ventando bastante. Talvez a voz fique um pouco com chiado aí, né? Olha só que fachada imponente. Essa casa aqui é uma casa com estilo contemporânea. Ela tem muito concreto aparente em toda a casa, até nos dormitórios. Notem que fachada diferenciada. Eu quero te mostrar essa casa hoje. Vem comigo, vamos lá, vamos conhecer essa casa. Olha só, acabei de entrar nela aqui. Aqui é o living dela, tá gente? Ela tem um pé direito alto. A casa é demais, olha só, dá uma olhada aqui nesse detalhe do pé direito dela, todo em concreto aparente, as luminárias diretamente no concreto. A casa é demais, ela ficou pronta há pouco tempo, tá à venda, tá com ótimo preço, vale a pena você conferir. Aqui então a sala de estar dela, sofá, ali uma cristaleira, eu vou te mostrar aqui, olha só, vem cá, deixa eu te mostrar. Aqui gente, ó, é o nosso lavabo, vou te mostrar ele. Ó, nosso lavabinho, uma cuba aqui de mármore, um treçado de lá de madeira, um lindo espelho arredondado, ó, que show. Esse é o nosso lavabo. Aqui é o famoso quarto do vovô, né? Você tá sabendo já, né? Suíte térrea, aqui o banheiro dela. Dá uma olhada aí. Aqui, meus caros, então, é o dormitório aqui de baixo, uma cama de casal. Um guarda-roupa bem espaçoso, duas portas, mais um móvel ali para você estar colocando as coisas ali. E o detalhe dessa suíte aqui térrea, que ela tem uma porta aqui para a rua, uma porta-janela, ó. E as aberturas dessa casa são todas automatizadas. Deixa eu te mostrar a vista que a gente tem daqui, ó, do quarto, ó. Cama de casal, uma televisão já, painel. O quarto já tá com split, né, gente? Split. Ar-condicionado já prontinho. Olha só a porta de entrada, toda ripada. Porta grande, deve ter uns 3 metros e meio aqui. Tranquilamente. Aqui, ó, gente, deixa eu te mostrar. Aqui, então, essa é a nossa cristaleira. Abre com toque. Ó, armário aqui sob medida. Bastante espaço aqui para estar guardando as coisas. Ali na frente, gente, ó, é a nossa sala de jantar. Eu quero te mostrar. Aqui temos duas poltronas, faz parte do living. Aqui mais uma poltrona aqui para você esticar os pés aqui, ficar contemplando a vista para o lago. Aqui a nossa mesa de jantar. Olha que legal esses lustres. Diferente, né? A mesa de jantar aqui para 10 pessoas, tranquilamente. E ali atrás é a nossa cozinha, um balcão americano com uma ilha. Ela é toda de São Gabriel preto escovada. Olha só que diferente, muito legal. Aqui nós temos duas, quatro, seis banquetas aqui também. Olha só, tem seis banquetas aqui, uma mesa de 10 lugares aqui atrás de mim, da jantar. E aqui fora mais uma mesa com mais 8. Cara, dá pra fazer um almoço, uma janta aqui para umas 20 pessoas tranquilamente. Aqui é a churrasqueira também, revestida também de São Gabriel preto. E MDF ali, armário para você estar guardando carvão, a lenha. Aqui a nossa cozinha também, São Gabriel preto, bastante espaço para trabalhar, bastante armários aqui em cima. Lá em cima um móvel de decoração, para você botar alguma coisa de decoração lá. Olha só, vou te mostrar os espaços. Gavetas grandes, ó, um gaveteiro bem grande. Outra gaveta aqui, olha só. Tem seis gavetões aqui, dá para guardar muita coisa aqui nessa cozinha. Né? Que na verdade é o espaço gourmet da casa, né? Agora tem a cozinha de apoio que é ali, que eu já vou te mostrar. Deixa eu só te mostrar a ilha aqui, ó. Ó, então a gente tem uma cervejeira aqui e uma adega também, né? Uma adega, uma cervejeira climatizada aqui. Duas, né? Aqui a gente tem mais espaço aqui na ilha de armários, ó. Vê que já tem até os pratos, ó. O proprietário já pensou em você, meu caro. É só comprar a casa, trazer a carne, espeto tá aí, os pratos tá aberto, tudo aí, novinho. E vim usar o imóvel. Aqui então eu quero te mostrar. Uma geladeira side by side, com
Sistema de gelo aqui na porta. Eu vou abrir aqui pra você, ó. Olha aí, refrigerante, água mineral. Eu vou deixar a champanhe aqui pra quando você vir comprar a casa, tá bom? Aqui é a nossa torre quente, forno, micro. Aqui então é a nossa cozinha, ou cozinha de apoio, né, ao espaço gourmet. Ali uma lava-louça. Aqui mais um fogão cooktop também. Mais gavetas aqui embaixo, ó. Dá uma olhada aqui, gente, ó. Gaveteiro também, bem espaçoso. Aqui também tem mais um gavetão, ó. Panelas novinhas, ó. Só você vir e usar o imóvel. Aqui, gente, ó. Não sei se você vê, tem o exaustor aqui diretamente no armário. Olha só que bacana essa ideia. Aqui mais espaço também, ó. Aqui é do exaustor, que foi escondido no MDF, ó. Ó, mais armários aqui também. Ó. Gente, a casa tá prontinha, prontinha, prontinha. Aqui a gente tem a nossa área de serviço, máquina de lavar. Aqui tudo de granito também, bastante armários. E aqui a gente tem um banheirinho de serviço. Dá uma olhada aí. Vamos lá conhecer os dormitórios da parte de cima, então? Vamos lá? Você vem comigo? Vamos lá, então. Comenta aí o que você tá achando dessa casa. Ela tá com um ótimo preço, um excelente preço. Uma das casas mais em conta, ou vamos dizer, melhor custo-benefício aqui do condomínio Enseada, gente. Olha só esse living. Se você tem interesse, chama aí. Queremos te mostrar esse imóvel. Você que procura um imóvel no Enseada, esse aqui está com um ótimo preço. Você não quer gastar muito, quer ficar num patamar aí bem baixo, numa casa muito boa, esse é o imóvel. Olha só a vista que a gente tem daqui. Bacana, né? Vamos lá que eu vou te mostrar então as quatro suítes aqui em cima. Te vi uma lá embaixo, vou te mostrar as quatro aqui de cima. Aqui o banheiro da primeira aqui de cima. Prontinho. Aquele lá é um azulejo 3D que fala, né? Com nicho também ali, chuveiro e a gás, dá uma olhada. Aqui uma torneira mando comando também. Frente frio. Aqui os armáriozinhos. O piso aqui em cima é porcelanato que imita cimento queimado, um porcelanato acetinado. Aqui uma cama de casal linda. Grande, espaçosa. Olha só o detalhe aqui, gente, ó. Não sei se você vai ver. Isso aqui é o concreto da casa, meu cara. A parede da casa é de concreto. Foi gasto um dinheiro nessa casa aqui. E mesmo assim, ela tá com um ótimo preço. Ali os armários, né, com espelhado, televisão, painel, já tá com split ar-condicionado ali. Vou te mostrar aqui a segunda suíte, que pode ser o seu cinema ou o seu home office, meu cara. Acabei de entrar nela aqui. Banheiro. Já com bote de vidro, panela pronta. Olha só, aqui o proprietário deixou para o comprador escolher. Home office, sala de cinema, ele botou um sofazinho que também vira um sofá-cama. Olha o detalhe aqui também, gente, ó, concreto, ó. Concreto aparente. Aqui, essas três suítes integram com a sacada e eu vou te mostrar ela lá na suíte master. Vamos lá conhecer agora a terceira suíte? Vem cá comigo, vamos lá. Vamos lá, vamos lá. Aqui, então, a nossa terceira suíte. Olha só que bacana, também é uma suíte do casal. A porta automatizada, janela, né? Dá pra sacada também. Televisor aqui já pronto. Armários MDF, painel. Também tá climatizada. Deixa eu te mostrar aqui a vista dela desse ângulo aqui. Ó, painel lá atrás. Ali a parede prontinha. Você colocar um papel de parede, um espelho, fica muito bacana. Armário, guarda-roupa aqui, duas portas. Aqui nosso banheiro. Esse aqui ele tem uma claraboia que fala aqui, né? É uma iluminação natural com vidro aqui no banheiro. Bem claro, né? E agora, meus caros, eu quero te mostrar a suíte principal dessa casa. É essa daqui. Bem-vindo à sua suíte. Bem-vinda à sua suíte, minha gente linda. Olha só. Acabei de entrar aqui no seu quarto. Uma cama de casal grande, grande mesmo.
uma televisão já prontinha para você ver os vídeos do corretor da praia. Ó, ali tem um ripado, gente, olha só que legal, ó. Faz todo o detalhe aqui do layout desse quarto. Já vem com ar-condicionado split. Olha o tamanho dessa cama, é grande, hein, gente. Olha só isso aqui. Sinta-se acariciado por gatos. Ai, ai, é boa essa, né? Olha só a vista daqui, ó, do seu dormitório. Olha só, lá temos um guarda-roupa gigantesco, três portas, com espelho no meio, para você estar guardando suas roupas, o seu look aí, né? Vou te mostrar ele aqui, olha só. O cabideiro é automatizado aqui, o guarda-roupa, por sensor. Olha que bacana. Aqui a porta do meio, ó, vou abrir para você ver aqui, ó. Vem cá. Ó, também é automatizado por sensor, com luz, legal, né? E aqui, meus caros, ó, vou entrar no banheiro da sua suíte agora. São duas cubas do casal, ali armário embaixo, mais um espacinho lá embaixo em DF. Olha só que bacana. E aqui, meus caros, a gente tem uma bela banheira de hidro também. Olha só que interessante, uma banheira de hidro de última geração. E aqui, olha só, temos um nicho. E aqui o detalhe, também é essa claraboia aqui, iluminação natural no banheiro, meu caro. Dois chuveiros já com o sistema de gás. Linda casa. Notem que tudo aqui é concreto aparente, ó. Tudo é o concreto, diretamente concreto, ó. Casa toda, ela tem esse estilo moderno, contemporâneo, né? Gente, a casa está à venda, está com ótimo preço. Chame agora mesmo nos corretores que dá 4 imóveis e vem ver esse imóvel. Muito obrigado por assistir o vídeo até aqui. Até o próximo vídeo. Deus abençoe sua semana. Deus abençoe o seu dia, né? Te dê paz, saúde. E até o próximo vídeo. Até mais. Tchau.